O cara lá do campo, ou a tiazinha lá do sítio, da fazenda, ela não pode mais fazer um queijo para ela vender na cidade. Eles falam, não tem aquele selo de garantia, de qualidade, não sei das quantas. Olha, eu tô com 46 anos de idade. Eu sempre comi queijo fresco feito no sítio e nunca fiquei doente por causa disso, não. Sabe por que eu tô perguntando do queijo? Porque esses dias pra trás, lá em minha cidadezinha de fronteira mesmo, o cara falou que agora é proibido também vender o leite. O leite puro da vaca na garrafa, não pode mais. Igual a gente vendia antigamente, quando o povo ia lá em casa buscar lá no sítio. Hoje não pode mais porque não tem o tal do selo da qualidade. De caixinha pode. Esse tem o selo. É essa a minha pergunta. Ah, é feito em grandes laticínios. Então aí vai a minha pergunta. Por que quando a gente tira o leite da vaca cedo, você ferve ele, depois você deixa ele o dia inteiro, se você deixar fora da geladeira, chega de tarde ele já perdeu, ele já estragou. Por que esse raio desse leite que fica dentro dessa caixinha dura 1 ano e meio numa prateleira de um supermercado? Qual é essa mágica que coloca lá dentro? Me explica, eu gostaria de saber. Me fala o que é que coloca no leite para ele ficar 1 ano e meio, sendo que era para ele estragar num dia, se ficasse fora da geladeira. Me ensina o que é que tem dentro desse raio dessa caixinha, que eu quero passar no meu corpo para ver se eu vivo mais ou menos 1 milhão de anos. Me explica como um frango de granja pode ser abatido em 28 dias, sendo que um frango caipira, ele demora quase 1 ano para chegar no ponto de matá-lo e levá-lo para a panela. Mas se eu matar lá no meu sítio um frango caipira, eu não posso vender aqui na cidade, porque não tem o raio do selo de qualidade. Os grandes frigoríficos têm. Aí a conversa é diferente, né? Aí muda tudo, né? Esse tempo pra trás, como que um boi, gente, como que um boi de 1 ano tá sendo, às vezes, o nego coloca no frigorífico. Por quê? Porque tem esses grandes criatórios, fica na ração o dia inteiro. Tem boi que vive aí quase 1 ano, vira carne, vai pra panela das pessoas, mas nunca teve a oportunidade sequer de comer um fio de branquear, porque é criado na ração. Tem frango de granja aí, com 10 dias ele é mais forte do que o Hulk. O que é isso, meu país? Antigamente falava, a gordura faz mal, não sei o que, o colesterol. Nós enfiava a mão numa lata de banha, comia carne, comia gordura e não tinha colesterol, não era doente. O povo hoje, cada dia que passa, tá mais doente, tá mais nas filas dos hospitais. Já pararam para ver como anda a alimentação do país? Os agrotóxicos. Tem abacaxi aí, ó. Eu tenho sítio na região de Minas, onde produz abacaxi demais da conta. E sei que tem abacaxi que é induzido. Às vezes a fruta tá pequenininha, chama induzir. Eu vou falar pra vocês como é que fala. Só que eu nunca tive coragem de fazer, porque você passa um produto nele hoje, ele estando com 5, 6 centímetros, daí 20 dias ele tá com 1,5 kg. Bonito, madurinho, e fica quase 2 meses para apodrecer, não apodrece. Que porção mágica é essa, gente? Fala comigo. Às vezes você chega num lugar, às vezes a fruta mais bonita que você vê
não é a melhor não, é a que teve o mais agrotóxico. Pense nisso. Não tô falando que nós tem que parar, desanimar, ninguém vai comer mais nada. Não. Mas precisamos olhar com mais carinho para os nossos alimentos. Já dizia um grande amigo meu, Dário Neto: no Brasil tudo pode, desde que alguém ganhe um pouquinho. Fica registrado aqui o meu apelo a vocês, o meu abraço. Abraço do Dário Neto. Fique com Deus e até a próxima, se Deus quiser, e eu tenho certeza